No vídeo de hoje vocês vão acompanhar uma coisa muito, mas muito legal que eu amo fazer. Eu amo estar nessa época, meu povo, que é a época do São João. Meu povo, hoje nós vamos fazer, sabe o quê? Pegar a lenha para a fogueira. Hoje é um dia antes, um dia que antecede a fogueira de São João. Hoje é dia 22, né? Amanhã é dia 23, que é a fogueira de São João. Estamos aqui no meio desse mato, porque pai já tá por ali organizando o que vamos fazer nesse vídeo, que é pegar a lenha para fazer a fogueira. Bora mais nós aqui, meu povo! Bora lá! Pai já deixou aqui, viu? Pai tem atramais. Ele já deixou o carro de mão aqui pronto, na direção, para eu ir lá no corredor. Ele disse assim, pode... Ele me passa primeiro as coordenadas, né? Ele disse, quando tu chegar lá, tu vai ver o carro de mão. Tu pode olhar pro corredor e seguir no corredor. Olha lá o corredor lá, ó. Ele disse, pode seguir no corredor que você me acha. Então, vambora, né? Vambora ver se nós acha esse rapaz. Vocês já sabem o que vai acontecer, né, meu povo? Quando o pai tá fazendo algum serviço, ele gosta de botar eu trabalhar. Olhe onde é que já está o rapaz. O rapaz. Ó. Cheguei. Chegou? Com o carro de mão. Até que enfim ela chegou, olha. O rapaz gosta mesmo, viu? Eu tô juntando aqui a lenha da fogueira porque todos os anos ela arrumava, já pegava lá na moleza, né? Ele se lembrou até disso. Eu Misericórdia. levava, deixava lá, ela só pegava aqui, eu tô arrumando a fogueirinha, não sei o que. E agora não. Eu juntei lá de cima pra cá, ela agora vai levar daqui lá pra... Lá pro lugar onde nós vamos botar a fogueira. Exatamente. Tá bom, tudo certo. A intenção de pai é sempre saber se eu vou reclamar, né? Mas... Nada! Nada disso, negativo, viu, pai? Não vou reclamar, não. Bora. Passou de você carregou, hein? Viu? Só que tava lá no banheiro ali de trás da outra casa. Viu? E não é nem reclamar, você vê, olha, só um pedaço, aqui pequeno, viu o tanto que pesa, repara aí. Pesa ou não pesa? Parece um chumbo, né? Ou não? Tá cheio? Levíssimo, não Então pesa tá. nada. Então tá bom demais. Pai sempre tem uma historinha. Tu falou aí que da outra vez eu tirei de trás do banheiro, não foi da casa? Ali foi pai pedindo pra eu guardar. Não foi fazendo a fogueira, foi guardando. Foi, né? Foi. Não, Rapaz! mas tá arrumando. É, bora. Bora, pode. Olha, daqui mesmo já vai arrumando já, ó. Rapaz, o ruim que eu vou dizer a vocês, sabe o que é? Não é nem isso aqui não. É formiga, a né? formiga. Tá indo aí, ó? Meu amigo, vou te contar uma coisa. Aqui não tem um formigueiro não, meu amigo. Tem um castelo. Pois é, pois Um é. castelo de formiga. Olha. Pois já começa por aí, né? Porque quando encostava lá, você já pegava lá, não tinha isso. E agora já tá tendo, né? Você sabia a moleza? Você sabia a moleza, né? Não se preocupe não, que eu sei como é as coisas, meu filho. Eu sei bem direitinho, viu? Vocês gostam, né, de ver a maruás? É. E aqui ainda tá a moleza. Quando você for levar aqui nesses caminhozinhos aqui, você vai... Aqui ó, tem uma formiguinha assim, tá começando. Aí ó, começou a pegar nos coros dele, aí ele tá vendo agora, né? Tem formiga com força aqui, meu amigo. É bicho inchado, né, Joana? Agora vou amarrar, porque ela não queria levar pequena, queria levar o carro completo. Aí já vou amarrar agora, para não cair, né? É, tem que amarrar, né? Porque senão vai caindo. Me dê lá, a ponta lá, aí embaixo aí. Tá vendo? Gente, sem brincadeira de verdade. Tem formiga mesmo. Meu Jesus amado. Mostra o tronco lá. O tronco, né? Cheio de formiga aqui, ó. Viu? A gente tinha colocado um aqui em cima, mas a gente desistiu porque... Ó aqui a situação que ele tá. Ó, o tanto de formiga. Essa formiga aí, meu povo, é a formiga vermelha. Ela quando pega, eu vou dizer uma coisa pra vocês, não queima normal não. Ó aqui, ó, meu pé, ó. Ó, subindo nos meus pés aqui, ó. Tá vendo, ó?
Viu, mano? Ah. Eu agora me lembrei também, ó, que eu tava amarrando aqui. Aí fui me lembrei do meu pai, sabe? Porque eu só amarrava assim, ó. Eu colocava a ponta todinha, que nem isso aqui, não sabe? Sei. Isso aqui, ó. Aí aqui eu amarrava, aí dava um nozinho assim. Desse jeito. Aí pra tirar, ó, no que eu puxar a laçada, ainda fica aqui dentro, né? Fica. Que era do meu jeito. Aí eu vou tirar agora. Aí meu pai dizia, mais fácil assim, ó. Não coloca a ponta, só aqui, ó. Que lá eu colocava todinho, né? Aqui só, ó. Aí aqui eu puxo assim. Se for, olha, só pra você ver o jeito. Aí quando for pra tirar lá, ó. Olha. Ah, né? Aprenderam aí, meu Tá vendo povo? Muito bem. Eu não aprendi muito bem não, achei meio difícil, mas no vídeo a gente assiste com mais calma, né? Mas não foi rapidinho? Foi. É, moleza, viu? O homem já me abandonou, viu? Ó, já vai lá na frente e deixou aqui pra eu carregar. Bora. Porque pai acha que eu vou desistir, mas tia, bem levinho. É, né? Tá leve. O ruim, sabe o que é? Você foi falar uma coisa. Não, era isso que eu ia dizer, justamente. O ruim é que ele é meio comprido, ó. Tá vendo, ó? Ixi. Olha, viu aí? Isso que ela falou, tá vendo aí? Ela foi falar que era levezinho. Mas o pior que era mesmo, pra demonstrar. Acabou saindo errado. Como é muito comprido, aí no caso ele vai desequilibrando mais. Não, mas tendo um jeito dá pra ver, porque você equilibrou, né? Aí passa por aqui, ó, nesse meinho. Pode. Ele tá precisando de um olhinho, viu, meu filho? Tem que cuidar também dos... Ó os troncos, viu? Que tá cheio de tronco. Olha, aí vira. Quer que eu pegue, meu? Não, era uma pedrinha. Quer que eu traga o resto, meu? Não, pode ir. Só preciso que tu me ajude aí que tem uma descida, ó. É só você vir pra cá e vai segurando um pouquinho, pode vir mais, vem. Aqui tem uma pedra aí, vem. Vai mais pra cá. Aí você vai segurando pra trás, vai. Olha, tá certo. Rapaz, eu pedi uma ajudinha ali, pai não me ajudou de jeito nenhum. Tá vendo uma coisa dessa? Lá ele abriu a porteira da propriedade. Já que eu dei essa pausinha aqui pra coçar os pés. Aí depois que a formiga sai dos pés, mesmo assim fica coçando, né? Deixa eu dizer a vocês que sempre tem gente que fala assim, Mônica, cadê as botas, a roupa pra andar nos terreiros e tal. Gente, é que eu não... Na verdade, eu não gosto muito de usar essas... Sabe, sempre que eu for pros terreiros eu vou ter que botar uma calça, alguma coisa assim. Aí eu não gosto muito. E a questão da bota, pra formiga não ia adiantar de nada, viu? Porque elas vai piorar, porque elas sobem e entram pra dentro das botas e pronto, se acabou-se. Tem que tirar as botas e o ribuliço tá feio. Aí quando chegar aqui você tem que rodar assim pra puxar, rodar assim, roda ele. Isso, assim. Epa, Malagoa! Aê, rapaz! Vai puxando assim. Olha a pedra aí atrás de você, né? Aqui é mais ruim, viu? Quer que eu pegue? Não vai virar não. Vai? Bora. Aí. Bora. Deu certo agora. É lá pra casa, né? É. Bora! Tem que ser do mesmo jeito. Isso, aí sim.
Quer que vire? Com certeza. É só, puxa logo o... Ah, veio, na hora chegou. Vai bem certo. Deixa eu puxar. Não, você foi dar outro não. Não deu não, ó. Olha. Bem certinho. Já caiu a fogueira pronta já, meu filho. Tem mais não que mexer aí, já tá pronta. Com certeza, essa aqui bastava só isso aqui, se quisesse, né? Ó, tá prontinha. Tá vendo aí? Só ficou meio pro lado de lá, né? É, a maneira deu certo. Ai, Tá agora vendo, achei foi bom, viu? Vai carregar mais ainda? Você acha que assim tá bom? Não, agora eu vou buscar a minha, pode sair agora você. É? Porque você já trouxe a sua, agora eu vou pegar a minha. Uma de cada. É. Vocês estão vendo, né, meu povo, como é aí? Pois é, não precisa nem eu falar muita coisa não, que vocês já entenderam, né? Como é que o pai quer fazer. Ei, rapaz, eu pedi uma ajudinha, o pai não me deu. Ora, José Bofinho. Não, eu fiquei indignada. Mas tá bom então, né? Vocês sabem que ele gosta de ver a gente trabalhando e fazendo as coisas. Porque o pai acha que eu vou dizer assim, não vou fazer não, vou desistir. Sinto muito. Mas aqui não dá trabalho, você vê. Eu não faço isso. Mas... Quem acompanha meu canal desde muito tempo sabe disso, meu povo. Obrigada, Papai do Céu, por me dar força e coragem pra fazer as coisas que eu gosto. Olha ali, ó, vizinha achando graça. Olha lá. Olha lá ela achando graça. Tá dando pra ver? Tava passando com que corra linda! Linda! Eu vou dar um abraço nela, meu povo. Obrigada a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Um beijo! Fiquem com o Papai do Céu e tchau!